É isso aí, pessoal. Estamos prontos para a nossa próxima aventura. Hoje vai ser bem diferente. Estamos na cidade de Caldwell, aqui perto de Boise. E eles vão ter um rodeio hoje aqui. Então vamos para o nosso primeiro rodeio americano. Vai ser com certeza bem diferente. Não espere nada como Barretos, mas será bem legal. Vamos ver como será. A cidade de Caldwell, Idaho, tem um dos melhores rodeios dos Estados Unidos. E nós ficamos bem ansiosos em ver o rodeio em si, mas também as botas, os chapéus e os cowboys. Vamos ao rodeio! É, aqui as coisas são bem diferentes do que na Califórnia. Aqui atrás da gente, você pode ver, eles vão sortear uma arma de fogo. Eu nem sei qual tipo de arma de fogo, mas... É, sonhar hoje, gente. All right, are you guys ready? Vocês estão prontos? Wait, they're selling guns here. You can raffle, you can win one. All right, Andre and Gabby, are you guys ready to go inside? Let me get a picture of you guys right here. You know the stuff with white numbers? Yeah. And that's called raffle. Yeah, but you know what you're gonna win if you raffle? Yeah, a gun. The pursuit of the shades. Yes. Estamos à procura da sombra agora. Oh, quantos graus tem agora? Ah, tá fresquinho, 38 graus Celsius. Mas apesar de estar 38 graus Celsius, porque é mais seco aqui, você não sente tanto, mas tá quente. Tá quente de verdade. Mommy, what are those? Cowhides. Don't touch them. But these are cowhides. Definitivamente entramos em contato com uma realidade bem diferente da que estamos acostumados. Mas havia algumas coisas que me lembrava da minha infância, como a cantora Dolly Parton, a rainha da música country americana. Used to be alive, not anymore. Gente, estamos aqui esperando, no calor, mas pelo menos nós não estamos. Este povo não sou. Oh, que horror, que horror. Precisamos esperar mais. Quantos minutos, André? 17 minutos mais. Vamos ver o que vai acontecer. Show mommy with your, put your hat, cowgirl hat on, let's see. Mostra para a gente. Oh, que linda, Filha. Como a maioria dos eventos esportivos aqui nos Estados Unidos, o rodeio foi aberto com uma homenagem aos policiais, bombeiros e militares. Friends, there are so many of them sitting among you that are not able to join us on the arena floor, but they're there when called upon. Let's give a big round of applause to all of our first responders. Mas então eles fizeram algo que nunca vi num evento esportivo aqui. Eles oraram. Our gracious Heavenly Father, it is with honor that we do come to you, God, and we just barely get it started, and we love to get this done. An opportunity to thank you for all of the many blessings that you give us. We don't like to ask you for many favors, God. But would you watch over us out here tonight for our athletes of rodeo, the cowboys, the cowgirls, our great livestock? And God, while I have a minute, would you put a blessing on every fan that is joining us right here tonight as well? Thank you for that, Father. Before I close, I have one more thank you. Thank you for the greatest gift that was ever given to us. That is salvation through your son, Jesus Christ, in whose name I pray, amen. Foi realmente uma oração linda e poderosa e foi mais uma surpresa para nós. Algumas das surpresas foram chocantes, mas algumas foram lindas. Mais uma surpresa, uma menina de 9 anos cantando o hino nacional americano. Can you see by the dawn's
O que não foi uma surpresa, como o público reagiu. Os americanos tendem a amar o seu hino nacional. Outra coisa que encontramos na maioria dos eventos esportivos aqui nos Estados Unidos é fazer com o que o público canta músicas conhecidas. Por alguma razão, nós americanos amamos isso. Mas finalmente chegou a hora do rodeio começar de verdade. A verdade é que não entendíamos muito o que estava acontecendo. Mas algumas coisas eram fáceis de entender. Como não sabíamos que era bom para esses cowboys permanecerem no Toros o maior tempo possível. Mas por isso, nada. Champion in Guymon, Oklahoma, back in May, sits number 13 in the world. See if we can get him some Caldwell cash. Nice circle around to the right. Tanner, the working ranch cowboy. He can break and train horses. Outra surpresa foi que todo o rodeio estava sendo transmitido pela televisão. Não sabíamos que existe um canal dedicado a rodeios. O nível de qualidade da produção foi excelente. Essa é uma cidade muito pequena. Não esperávamos nada a este nível. Acho que, na verdade, é numa cidade pequena que devemos esperar encontrar algo assim. E, com certeza, a população dessa cidade está muito acostumada com isso. A noite inteira continuou assim, nós assistindo os cowboys e os animais, e eu contando músicas que me lembram de quando eu cresci numa outra cidade pequena aqui nos Estados Unidos. No final, o rodeio foi exatamente o que esperávamos, com muitas surpresas que nós não esperávamos. Nós sentimos muito no mundo dos cowboys que participaram, muitos dos quais ainda trabalham em fazendas de gado. Foi uma experiência que nos mostrou uma versão da vida totalmente diferente daquela que estamos acostumados a viver, e a maior parte foi muito divertida. É isso aí, pessoal. Obrigado por curtir com a gente nosso primeiro rodeio em família e nosso primeiro rodeio americano. Espero que vocês tenham curtido. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, aperte o botão like. Se você tiver qualquer pergunta,
pergunta, põe no comentário, vamos responder assim que possível. É isso aí. Ropes and the reins and the joy and the pain, and they call the thing a rodeo.